Bom, Caio, você viu que opção bacana para o pessoal nesse final de semana? Eu estou aqui com a Gabriela, que é organizadora desse evento em prol da BID, e ela vai falar um pouquinho do que vai ser esse evento, né, Gabriela? Bom, Luiz, esse evento ele vai ser para valorizar a moda sustentável e além disso a gente vai estar fazendo uma ação para ajudar a instituição Abid aqui de Indaiatuba. Então, quem trouxer uma caixinha de leite integral no dia vai ganhar 5% de desconto nas compras aqui nas peças. E além disso, o nome Brechó das Blogueiras, que é o nome do evento, é porque a gente chamou quatro blogueiras aqui de Indaiatuba, que são a Fernanda Pontella, a Andressa Mamoni, a Suelen Canali e a Mara Pucci. E elas vão estar desapegando de peças pessoais delas. Então, vai ser um evento valorizando os dois, a moda sustentável e ajudando a instituição Abid. E me fala um pouquinho também de como vai ser, né, essa arrecadação de leite. A pessoa pode trazer uma caixinha ou mais? Assim, para concorrer ao desconto, pode ser só uma caixinha, mas se quiser trazer mais, lógico que vai estar ajudando ainda mais a instituição. E apesar do evento ser para mulheres, também vai ser uma coisa familiar, já que vai ter outras coisas além das roupas, né, Gabi? Comenta um pouquinho sobre isso. Então, a gente vai ter combi de chopp aqui do bar do The Hopes, a gente vai ter food truck, a gente vai ter muita coisa legal. Então, assim, é um evento familiar, é um evento que a gente espera todo mundo. As roupas são só para as mulheres, são roupas das blogueiras, né? Mas a gente vai ter expositor, então a gente tá com sete expositores aqui no dia também, além do food truck, que a gente são expositores que fazem produções artesanais, então a gente também está ajudando eles aqui no dia. Bom, pessoal, e a gente veio aqui no espaço, é muito bacana e além de tudo tem estacionamento que cabe bastante carro. E para finalizar, eu vou pedir para a Gabriela convidar todos vocês aí de casa para participar desse evento. Bom, gente, espero muito que vocês venham. O evento vai ser dia 5 e 6 de outubro, sábado e domingo, das 9h30 às 5 horas no sábado e das 9h30 às 4 no domingo. É um evento para a família, como a gente disse, e eu espero a presença de todos. Então é isso, Caio. Eu estou aqui com a Gabriela, que está organizando esse evento, para o JTV.